Muito bem, pessoal. Então agora vamos fazer o seguinte. Vamos, já que a gente já implementou isso aqui tudo, acho que a gente já pode começar a pensar em fazer o CUDA e o UE. Eu acho que não tem mais nada, mas também se aparecer mais alguma coisa, aí paciência, não tem que implementar. Então, o que a gente vai fazer? Vamos copiar tudo isso aqui, ó, que nós tínhamos pro A. Vamos implementar para o C agora. Certo? Ou seja, o meu botão C vai receber esse cara aqui. O que vai mudar aqui vai ser então que aqui é C, certo? Aqui label certo, tá. Ou seja, pessoal, se ele for certo, vai mostrar certo, senão vai mostrar errado, beleza? É só isso. Veja, pessoal, que na verdade é só isso que a gente mudou até aqui, né? Nada. Então, tudo bem, vamos agora para a D. Parece que é tão simples, né? Como assim? É só isso? É, por enquanto não vimos, não percebi nada aqui a mais. Vamos lá. E aí também. Claro que agora é E, né? E. Aqui foi o D, lá foi o C. Beleza pura, tá? Muito bem. Vejo que parece que está repetitivo, né? E tá mesmo. Depois a gente pode pensar uma forma de otimizar isso aqui, tá ok? Se dá para otimizar, às vezes não dá para otimizar. Bom, vamos lá. Deixa eu pensar aqui. Ah, sim, agora esse cara aqui, nós vamos implementar o mesmo código que nós temos aqui, se lembram? Por exemplo, aliás, no LBI, né? Vamos pegar aqui o LBI, que na verdade é o próprio, é o list box item, né? Certo? Se for olhar aqui a estrutura aqui, você consegue ver melhor, ó. Então, é o list box item dentro dele. Então, por exemplo, dentro do A tem esses dois caras aqui. Então, é o LBI. Então, veja que no um clique dele, a gente botou o seguinte. Se, né, se o botão tivesse habilitado, então ele executava. Então, a mesma coisa a gente vai ter que fazer para o meu LBI agora, opção C. LBI C. Então, a gente vai dar dois cliques aqui. Então, se e o C for, então o C vai executar o clique dele, ok? Agora vamos para o D e vamos para o E. O D e vamos finalmente para o E. Vamos testar aqui agora. Vamos lá, então aqui agora temos a opção, né? Vamos clicar aqui o nome correto Nerinates, que vão acertar todos. Correto, beleza. Próximo. Esse aqui é. Ah! Mais uma coisa muito legal que agora que eu me antenei, pessoal. Vejam que essa pergunta aqui, isso pode acontecer. Isso pode acontecer de ter alguma pergunta que tenha não umas cinco opções, que nesse caso aqui tem três. Certo? Tem três. Deixa eu ver se até quero ver se lá no banco tem alguma que tem só duas. Deixa eu ver, tem alguma que tem só duas lá? Não. Nenhuma tem só duas. Aliás, nenhuma tem só duas. Tudo bem. Então, de qualquer forma, o que acontece é o seguinte, eu posso ter uma pergunta só de duas, né? Tudo bem, vamos botar aqui então, mais de 6.700. Beleza. O professor Neri já mostrou quantas palestras? 182. Ok. Veja que em quantos países foram. 8, correto. Tá? A, correto. 6, vamos dar aqui 6 irmãos. Correto. Beleza. Ok, perfeito. Eu vou acrescentar mais uma aqui, certo? Só com duas opções, tá? O professor Neri é lindão, é lindo. Verdadeiro ou falso, né? Então. Agora sim, nós temos uma só com duas opções, certo? E é claro que é verdadeiro, né? Então, vamos salvar isso aqui. A partir de agora, o meu banco de dados aqui, então, ele tem aqui uma pergunta a mais, só com duas opções, certo? Vamos pegar esse nosso banco aqui, essa nossa conexão aqui, vamos desativar e ativar de novo, certo? Bem como esse cara aqui. E agora, você vai ver que nós vamos ter, então, uma opção a mais. Que é a última, se eu não me engano, né?
Então, vamos marcando aqui, só vou marcar o A aqui para ser mais rápido aqui, sem pensar. Vamos lá para a última pergunta, então, certo? Que tem só duas opções. Aqui, ó. De qualquer forma, vejo que as outras todas estão... vejo, tanto é que eu cliquei aqui no C, no D e no E, e ele aceitou, né? Ou seja, está errado. Então, ele não pode permitir isso aqui, pessoal. Percebo, então, que ele... Estou na primeira pergunta aqui, né? Beleza? A segunda pergunta, só tenho três opções, mas se eu marcar o D, certo? Marquei o D, vai dar como errada, certo? E vai deixar aí para o próximo, certo? Então, não, isso aqui não tem fundamento, pessoal. Não tem fundamento, tá certo? Não tem, ó, eu posso ir para o próximo, então isso aqui realmente não tem nexo. Então, a primeira coisa que a gente poderia fazer é o seguinte, deixa eu pensar aqui uma coisa. Então, quando... Na verdade, já de cara, né? Quando nós... Tudo bem que a minha primeira pergunta tem cinco, mas poderia ser que a primeira pergunta... Vai que eu estou num sistema aleatório, por exemplo. Até eu acho que a gente podia implementar, né? Em vez de ler na sequência, ele lê aleatoriamente. Então, o que a gente pode dizer é o seguinte. A gente poderia dizer para ele que esse botão aqui, todos os meus botões, eles só deverão... Por exemplo, esse cara aqui só deverá mostrar ele se... se ele tiver, deixa eu pensar aqui, se ele tiver habilitado, aí você, se ele tiver habilitado, pessoal, sempre vai ter o A e o B, né? No mínimo duas opções sempre vai ter, isso não tem como, né? Pode ser que o C, o D ou o E não tenha. Então, o que a gente pode fazer? Já de cara, a gente poderia perguntar o seguinte, ó, aqui, se o meu botão... O meu botão da opção... O A e o B você vai ter, mas se o botão da opção P, da opção C, estiver... Ah, não, mas na verdade isso aqui não tem nada a ver com o botão, né? Tem que ver com as perguntas. Ou seja, se lá no banco de dados esse aqui está vazio, né? Porque na verdade é com o banco de dados. Então, se lá no banco, por exemplo, eu criei aqui, ó, o C que está vazio, eu não tenho uma opção C, estão vendo? Então, se lá no banco não tem opção C, daí a gente faz uma programação aqui. Ah, então, entendi. Então, se lá no meu banco de dados, a opção C, o valor dela, certo? Se o valor dela lá for igual a vazio, então, o que nós vamos fazer com esse botão, certo? Então, o meu botão da opção C, botão da opção C, ponto visible, vai ser o quê? Dois pontos igual a... false, perdão. Rapaz, tem um som de gaita aqui, rapaz, por aí. E então eu tô me... Tá, beleza. Senão, né? Porque isso? Porque senão eu posso entrar na próxima pergunta e ele continuar invisível, né? Então, senão ele vai ser true. A princípio, pessoal, parece-me que seria isso. Vejam que, na verdade, dá programação, né? Por isso o programador tem que se valorizar, né? Se o D estiver vazio, então o D fica false. Não vai ficar visível, certo? Agora, se não, ele vai ficar visível. E, por último, se a opção E for vazia, então a opção E vai ficar falso. Se não, o E vai ficar true. Vamos testar? Vamos testar aqui. É claro, pessoal, que essa minha primeira pergunta, ela tem cinco opções, né? Então, aqui ele não vai conseguir, eu teria que testar isso aqui numa próxima. Essa aqui, por exemplo, tem só três. Então, de qualquer forma, igual, nós teríamos que fazer isso aqui, ó. Ctrl-C. De qualquer forma, toda vez que nós formos para a próxima pergunta, botão próximo aqui, ó. Toda vez que a gente for para a próxima pergunta, então o que nós vamos fazer? Veja que por default, veja que aqui ele habilitou os botões das opções, né? Tá vendo aqui, pessoal? Ele habilitou botões das opções aqui, ó. Quando eu fui no próximo, ó, tá vendo? Ah, perdão. Então, eu não vou, eu vou habilitar os dois primeiros, sim, tá? Porque esse sempre tem que estar habilitado, mas os outros eu vou perguntar aqui, ó.
eu vou fazer uma pergunta. Então, vamos testar isso aqui agora? Então, a gente vai ver se tem uma pergunta, se tem uma opção de resposta. Aí sim, né? Se não, não. Vamos lá, então, essa aqui tá ok, né? Vamos lá, próximo. Ah, que beleza, Nerizão da Gaita. Olha só, pessoal. Aqui, então, só aparece aqui, então, essas opções. Vamos para a próxima. Opa! Ah, mas vejam bem aqui, ó. Veja que o botão... O botão... na verdade, aquele era de enable. Pera aí. Esse cara aqui era de, só de habilitado. Perdão. Aqui eu tinha que ter deixado eles mesmo. Pera aí. Veja que... Na verdade, esse aqui não tem nada a ver com ser invisível. Aqui é com relação a deixar habilitado. C, D, E. Isso que é o bom na programação, porque... Né, tá ligadinho, vamos lá. Esse aqui é o C. Esse aqui é... Quantos vídeos você já criou? 6.700. Beleza. Ó, veja que eu não tenho aqui a opção... Tá? Até deixa eu testar, viu? Apareceu igual ali. Vamos ver aqui, então. Essa aqui é A. Beleza? Essa aqui é... Foram... Quantos países? Foram 8 países, correto? Veja que aqui não tem a opção... E, estão vendo? Vamos tentar clicar. Ah, veja que ele deixou eu clicar, pessoal. Então, eu vou ter que verificar aqui, porque ele deixou eu clicar. Né? Veja que ele deixou eu clicar. Então, é mais uma coisinha que a gente vai ter que... Quantos? Tá, são 6. E aqui? Aqui, é lindo? Vamos tentar clicar nesse cara aqui, ó. Pá! Veja que ele deixou eu clicar. Né? Então, na verdade, ele também não pode deixar clicar. Então, é mais uma coisinha que você vai ter que corrigir. Certo? Vamos fazer isso aqui na nossa próxima aula, porque agora já estamos com 12 minutos aqui. Veja que, pessoal, porque por mais simples que seja, é uma coisa que dá um belo de um trabalho. Já foram aí várias videoaulas, aí uma tarde inteira quase só para fazer isso aqui, né? Então, beleza? Um abraço, até mais e tchau.